acham que os senhores podem desafiar o deserto? Sim, senhor! Para quem não recorda meu nome, eu sou o Sargento James Stryker. Irei conduzir os... durante essa missão no deserto. Alguém está sorrindo? Não, senhor! Por que vocês estão dando risada? Vocês já encontraram o Gabriel? Não, senhor! Então por que dar risada? Muito bem! Sigamos pelo deserto. Me acompanhe. Primeiro, iremos caminhar enquanto eu faço isso. Inside.
Lindo, ele disse, não, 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 não. Sabe, ele disse, não, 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 não. E